السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, hoje, insha'Allah ta'ala, porque estamos prestes a presenciar um grande dia, que é o dia do Eid, queremos aproveitar para elucidar algumas questões relacionadas com este dia. Temos Eid al-Adha, além do Eid al-Fitr, e, portanto, é normal que em algum momento algumas coisas nos passam. Então, precisamos de lembrar. Por outro lado, também, este din é uma grande responsabilidade. Allah subhanahu wa ta'ala enviou o Nabi Muhammad alayhi salatu wa salam para vir elucidar os seres humanos e foi a única criatura que Allah subhanahu wa ta'ala trouxe para nos servir de referência. Por essa razão, Allah diz: لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَةِ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا. Tendes no mensageiro de Allah um excelente exemplo. Portanto, aqui todo o crente, na sua forma de adorar Allah, na sua busca da satisfação de Allah, a única via segura que tem é o caminho do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, que é o seu sunnat. Por essa razão, os sahabas também estavam sempre preocupados em seguir passo a passo o sunnat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, não em termos teóricos, mas em termos práticos. Não basta só dizer que eu sou de sunnah, sou de ahli sunnah, quando na prática, a sua própria prática demonstra o contrário. Então você diz que segue sunnah, mas ao mesmo tempo negligencia esse mesmo sunnah. E o sunnah, Allah subhanahu wa ta'ala agraciou-nos com grandes homens, grandes álimos que conseguiram nos trazer este sunnah registado em volumes específicos. Hoje temos Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim e por aí em diante estes livros, e grandes álimos trabalharam muito no sentido de trazer o sunnah. Aqui não vou mexer aqui com vários aspectos, mas vou pegar apenas alguns dois ou três aspectos que têm a ver com o Eid al-Adha, e porque o tempo também não está a nosso favor. O primeiro ponto que eu iria aqui realçar é sobre a questão do Salat al-Jum'ah, quando coincide o Jum'ah e o Eid, como vai acontecer este ano. Então, aí nós temos vários madhahibs, por exemplo, madhhab Hanafi, madhhab Maliki, são da opinião de que uma coisa não substitui outra. Salat al-Jum'ah não substitui Salat al-Eid, nem Salat al-Eid substitui Salat al-Jum'ah. Portanto, é imperativo que se façam as duas coisas no mesmo dia. Entretanto, Imam Shafi'i é de opinião de que, quer dizer, ele comunga com a primeira opinião, mas difere deles numa particularidade, que para as pessoas que vivem distante, então têm a permissão de, depois de terem feito o Salat al-Eid, têm a permissão de não fazer Salat al-Jum'ah. Entretanto, Imam Ibn Qudama, no seu livro Al-Mughni, falando da opinião de Imam Ahmad bin Hanbal, então esta opinião de Imam Ahmad bin Hanbal foi a mais defendida pelos álimos, por estar consentânea com a prática e os hadithes do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Portanto, segundo a opinião de Imam Ahmad bin Hanbal, é de que quando coincide o Jum'ah e o Eid,
para quem fez Salat al-Eid, então pode não fazer Salat al-Jumu'ah. Portanto, ele escolhe, se quiser fazer, faz, se não quiser, então não precisa. Por esta razão, o imam Sheikh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah, falando sobre esta questão, ele falava de três opiniões dos alimos relativamente a este ponto. A primeira opinião é que أنه تجب الجمعة على من شهد العيد كما تجب سائر الجمعة للعمومات الدالة على وجوب الجمعة. Isto é, esta opinião, a primeira opinião diz que não é preciso fazer Salat al-Eid e fazer também Salat al-Jumu'ah. Qual é a base deles? É que eles olharam para os versículos, os hadices, na sua generalidade, não especificam esta coincidência de Eid e Jumu'ah no mesmo dia. Portanto, eles preferiram avançar por aí. A segunda opinião é que para aquelas pessoas que vivem longe e vieram fazer Salat al-Eid, então podem não fazer Salat al-Jumu'ah, tal como fez Uthman ibn Affan. Uma vez em que ele dirigiu Salat al-Eid e era numa sexta-feira, ele disse, para aqueles que vivem longe, poderão não fazer Salat al-Jumu'ah. Mas a terceira opinião, que é a mais defendida e é a opinião mais correta, é que na sexta-feira, não importa se as pessoas vivem longe ou perto, é que para quem fez Salat al-Eid, então tem a prerrogativa, se quiser fazer o Jumu'ah faz, se não quiser, não faz. Entretanto, aqui encontramos opiniões de vários árimos, até modernos. Estou a falar do Sheikh Ibn Baz, estou a falar do Sheikh Ibn Uthaymin, estou a falar do Sheikh Muhammad Nasruddin Al-Albani e mais outros. São da opinião de que, para quem fez Salat al-Eid, tem esta prerrogativa de não fazer Salat al-Jumu'ah. Mas nesse caso, convém fazer Salat al-Dhuhr. Menos o imam. O imam deve fazer Salat al-Jumu'ah, porque para aquelas pessoas que queiram fazer Salat al-Jumu'ah e aquelas pessoas que não fizeram Salat al-Eid, para poderem fazer Salat al-Jumu'ah. Então o imam deve fazer o Salat al-Jumu'ah. E eles baseiam-se em várias provas. Por exemplo, numa das passagens do Nabi alayhi salatu wassalam, ele dizia: "Ayyuhan nas, innakum qad asabtum khayra, faman sha'a an yashhad al-jumu'ah falyashhad, fa inna mujammi'un." Quer dizer, este dia aconteceu um grande bem para vós, que é o Eid e é o Jumu'ah. Portanto, quem quiser fazer o Jumu'ah, que faça, fa'inna mujammi'un, mas nós vamos fazer o Jumu'ah. Portanto, nesse ano, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam fez Salat al-Jumu'ah. E ainda com estes álimos, eles tentam explicar a causa disso. E eles dizem assim que, é que na verdade, quando olhamos para a natureza do Sharia, o Sharia veio para facilitar. E é isso que Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra." Allah quer a facilidade para vós, não quer a dificuldade para vós. E o Nabi sallallahu alaihi wasallam também diz: "Yassiru wa la tu'assiru wa bashiru wa la tunaffiru fa innama bu'ithtum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin." Quer dizer, facilitai e não dificultai, né? Anunciai a boa nova também. Quer dizer, não dificultai, porque fostes enviados como facilitadores. E eles notaram também que normalmente o Sharia, quando está perante dois atos da mesma natureza, então incorpora uma na outra. Por exemplo, ghusl. A pessoa, quando vai tomar banho, depois de janaba, né? A regra era primeiro tomar banho, acabar, depois fazer o wudu para fazer o salat. Mas aqui o Sharia deu-nos uma outra orientação. Você começa pelo wudu, depois toma o seu banho. E se não tocaste nenhuma parte íntima, então depois desse banho já não precisas mais fazer o wudu. Simplesmente faz o salat. Aqui o Sharia incorpora o banho dentro, aliás, o wudu dentro do banho. Então, são essas facilidades que o Sharia nos dá. Portanto, sobre este ponto, chegamos à conclusão de que, quando coincide o Jumu'ah e o Eid, a pessoa
que depois de ter feito o Salat al-Eid tem a prerrogativa em relação ao Jumu'ah. Se quiser pode fazer, se não quiser pode não fazer. Mas no caso de não fazer o Jumu'ah, então deverá, como diz o Sheikh Ibn Baz, deverá fazer Salat al-Dhuhr. Depois deste ponto, vamos para a questão do takbir. Nós sabemos que quando chega o Eid, quer seja Eid al-Fitr ou Eid al-Adha, há sempre um takbir. Quando vamos para o Musalla, fazemos takbir. Depois de cada salat, fazemos takbir. Então, aqui neste ponto, primeiro gostaria de abordar um ponto. É sobre o formato do takbir. Qual é? De acordo com os hadiths que foram narrados neste sentido, então o formato do takbir, há ligeiras diferenças entre os formatos que vou aqui apresentar. São três. Tem, por exemplo, Allahu Akbar, duas vezes. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamdu. Portanto, temos o próprio takbir, Allahu Akbar, duas vezes no início, depois La ilaha illallah, duas vezes no final, depois Walillahi alhamdu. Tem um outro formato. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, três vezes. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, três vezes. Walillahi alhamdu. Tem um terceiro formato. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, três vezes. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, duas vezes. Walillahi alhamdu. Portanto, aqui não há um formato específico que é melhor em relação ao outro. Portanto, aqui há uma abertura. A pessoa pode escolher qualquer formato e fazer takbir. Agora, nós temos cá um hábito no nosso takbir. Às vezes acrescentamos Allahu Akbar Kabira, Walhamdulillahi Kathira, Wa Subhanallahi Bukratan Wa Asila. Depois outros ainda acrescentam também Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Wa ala Ali Sayyidina Muhammad, Wa ala Azwaji Sayyidina Muhammad. Outros ainda vão acrescentam mais outras coisas, né? Walillahi alhamd, ou dizem La ilaha illallah wahda nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda, e por aí em diante. Este formato não existe no sunnah. Fazer salat ala nabi é algo que está dentro do sunnah. Agora, juntar este salat ala nabi com este formato de takbir é que não aparece no sunnah. Eu sei, estimados irmãos, que estas coisas vão nos chocar, porque a coisa mais difícil de mudar é hábito. E principalmente quando tentamos trazer aquilo que é o sunnah, há muita relutância. Não é por acaso que outros preferem evitar, para mesmo evitar confusões. Mas nós outros preferimos criar escamas de ferro. Para suportar esses embates não é fácil. Porque você recebe nomes, enfim, várias coisas. Mas é o Dini. O nosso objetivo é de trazer a questão, aquilo que foi a prática do Nabi alaihi salatu wassalam. Por quê? Porque, estimados irmãos, a questão do ibada no Islã, os alimos dizem que al-ibadatu tawqifiyya. O que é que significa isso? Tawqifiyya significa que no ibada, a maneira de adorar Allah, você antes de adorar Allah, procura saber primeiro como é que Ele quer ser adorado. E a maneira como Allah quer ser adorado, o Nabi já explicou, alayhi salatu wassalam. Portanto, o ibada é diferente de qualquer outra coisa. Quer dizer, como é que eu vou construir minha casa? Não é imperativo que eu construa a minha casa no mesmo modelo que os sahabas construíam. Se os sahabas viajavam para ir fazer hajj de camelo, não sou obrigado a viajar de camelo, posso viajar de avião. Quanto a isso, não há problema nenhum. Agora, questão de ibada, para adorar Allah,
Aqui não há esperteza. Não podemos dizer que não, mas sabe, Sheikh, eu acho que assim fica melhor. Não, nós não temos que achar no ibadah. Temos é que seguir. Então, este é o formato. E aquelas coisas que nós acrescentamos, na verdade, não estão lá. Se alguém disser que, olha, não, isso faz parte do takbir. Então, é bom que apresente a prova. Outros vão dizer que não, mas há algum mal nisso? E eu vou responder que sim, há algum mal. Porque o fato de nós introduzirmos sem prova nenhuma, estamos a dizer que nós acabamos de descobrir algo melhor no Dini que o próprio Nabi não sabia. É bonito isso? Não é? Agora, a questão do takbir, estimados irmãos, o takbir, há dois tipos de takbir. Existe takbir genérico e existe takbir restrito. E aí estamos a falar em que momento começa este takbir. O takbir genérico, estimados irmãos, é aquele que não tem tempo específico. A qualquer momento a pessoa pode fazer takbir. Portanto, de noite, de dia, depois do salat, antes do salat, takbir também nos primeiros 10 dias de Dhul Hijjah, não é? Incluindo também os 3 dias depois do dia do Eid al-Adha, chamam-se Ayyam al-Tashriq. Chama-se Ayyam al-Tashriq. Tens o nono dia, que é de Arafah, depois tens o décimo dia, que é do Eid. Depois do décimo dia, tens o décimo primeiro, décimo segundo, décimo terceiro. Estes 3 dias são chamados de Ayyam al-Tashriq. Portanto, takbir todos estes dias pode ser feito. Não há um tempo específico do takbir. Entretanto, temos aí um takbir restrito. O takbir restrito é aquele que se faz depois do salat, aliás, que se faz depois dos salatos obrigatórios. E este quando é que começa? Este começa desde o romper da aurora do nono dia de Dhul Hijjah, que é o dia de Arafah. Desde o romper da aurora do nono dia, do dia de Arafah, até o pôr do sol do 13º dia, que é o fim de Ayyam al-Tashriq. Isto é, naquele dia de Arafah, neste caso, que vai ser na quinta-feira, desde a hora de Al-Fajr, começa o takbir. Depois de cada salat obrigatório, termina na hora de Asr, do 3º dia depois do Eid. Não sei se percebemos este ponto. 3 dias de Ayyam al-Tashriq. No último dia de Ayyam al-Tashriq, que é o 13º dia de Dhul Hijjah, então na hora da Asr termina este takbir. Até aqui não há problemas, mas ainda vem aí. O que nós herdamos como dini é que as pessoas, quando entram Dhul Hijjah, não fazem takbir. Só começam a fazer depois do Salat al-Eid. Quer dizer, no dia... Agora vamos fazer Salat al-Eid, na sexta-feira. As pessoas vão começar a fazer takbir naquele dia mesmo, antes do Eid, até o imam dirigir o Salat al-Eid. E depois aí começamos a fazer takbir até aquele Ayyam al-Tashriq. E os outros dias... Porque o Nabi a.s. diz que os melhores, não há uma ação que Allah mais gosta do que aquelas ações que são praticadas nestes 10 dias. Significa que desde o primeiro de Dhul Hijjah começou este takbir. As pessoas deviam fazer. Só que este takbir, como é genérico, não tem um momento específico, qualquer momento. Estás em casa, estás no seu local de trabalho, estás na rua, na mesquita, todo lado. É por isso que Abu Huraira, Abdullah ibn Umar saíam, iam para o mercado também, faziam este takbir. E em voz alta, para as pessoas poderem tomar atenção e fazerem também o takbir. Então, este takbir é feito a qualquer momento. Mas nós especificamos só naquele dia do Eid e depois
de cada salat e termina aí. Portanto, aqui o que está errado é de nós limitarmos este takbir apenas ao dia do Eid e depois de cada salat naqueles três dias de Ayyam al-Tashriq. E depois as pessoas fazem ou uma vez ou três vezes só. Há quem pensa que só faz três vezes depois de cada salat. Esse é outro problema. Este takbir não tem um número. Começa de um até onde a pessoa conseguir fazer. É assim, a pessoa fez salat, acabou, está a fazer este takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Depois vejam a Sharia como é bonito. Sempre traz aquilo que é fácil para memorizar, fácil para praticar. Agora, se nós deixarmos Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala azwaji Sayyidina Muhammad, e depois quando chega essa parte, toda a gente cala, porque ninguém sabe. Né? Então nós temos que voltar para aquilo que é o sunnah. Agora, para o último, é a questão de fazermos este takbir em jamaat. Alguns livros de fiqh e alguns álimos defendem essa ideia de se fazer em jamaat. A verdade é que este takbir faz-se de forma individual. O que é que leva as pessoas a pensarem que se faz em jamaat? Dizem que quando Umar ibn Khattab foi fazer hajj, estava naquela zona do Mina, e ele estava na sua tenda, tirava a sua cabeça e fazia o takbir em voz alta. E as pessoas que ouviam começavam também a fazer. Então pensam que ele fazia em jamaat. Não. E que Abdullah ibn Umar e Abu Huraira iam para o mercado, faziam este takbir e as pessoas também faziam este takbir. O que acontece aqui, estimados irmãos, o sunnah é que tens que fazer em voz alta para lembrar as outras pessoas também que estão ao seu redor para poderem fazer. Se coincidir, fazerem todos ao mesmo tempo, não tem problema. O que tem problema é as pessoas decidirem fazer com um único imam. O que acontece nas nossas mesquitas, o que é? O imam, depois de dar salam, faz o takbir. Nós atrás estamos à espera da voz do comando do imam. Ele faz, depois nós começamos a imitar em jamaat. Este takbir não se faz em jamaat. Faz-se individualmente, estimados irmãos. Por muitos anos nós habituamos assim. Mas a verdade, a prática do Nabi alayhi salatu wassalam e dos seus companheiros é que eles faziam de forma individual. Alguns alunos defendem a ideia de que não, mas fazer assim em jamaat dá mais força. Você é que pensa que dá mais força? Quer dizer, o Nabi não sabia que dá mais força. Até que você veio e descobriu. Não, a prática é esta, de forma individual. Cada um faz. Daí que o Sheikh Nasruddin Al-Albani foi perguntado: Ma hukmu takbir al-muqayyad ba'da as-salawat? Qual é o hukmu que o Islam dá este takbir que é feito, este takbir restrito que é feito depois dos salatos obrigatórios? وهل يقدمه الانسان على الاذكار المشروعه ام يبدا بالاذكار اولا. Nós sabemos que depois de dar salam há certos azkars que nós lemos. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah três vezes, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta hadha al-jalal wal ikram. Então a pessoa perguntou o Sheikh Muhammad Nasruddin Al-Albani: o que é que eu devo começar? Primeiro faço o takbir ou faço estes azkars? Então vamos ouvir o que é que ele respondeu. Ele diz assim: ليس فيما نعلم للتكبير المعتاد دبر الصلوات في أيام العيد ليس له وقت محدود في السنة. De acordo com a sunna, este takbir não tem um tempo limitado para dizer que só tem que se fazer depois do salat. A sunna é fazer-se a qualquer momento. وإنما التكبير هو من شعار هذه الأيام. O takbir praticamente é o que caracteriza estes dias. Então ele diz: بل أعتقد, mas eu acredito, أن تقييدها بدبر الصلوات أمر حادث
لم يكن في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. Quer dizer, restringir este takbir apenas ao momento depois dos salatos obrigatórios, isso é que não consta do sunnah. Os sahabas faziam a qualquer momento. فلذلك, por isso, يكون الجواب البديهي. Então, a resposta óbvia neste tipo de coisas, أن تقديم الأذكار المعروفة دبر الصلوات هو السنة. Quer dizer, avançar primeiramente com este adhkar depois de salat, isso é que é sunnah, porque o takbir pode-se fazer a qualquer momento. Só pode fazer os seus adhkars e depois do adhkar fazer o seu takbir. Então, o que acontece na nossa cidade, estimados irmãos, é o seguinte: as pessoas só fazem esse takbir quando estão a fazer o salat al-jama'ah. Mas quando estão a fazer o salat sozinhos, por exemplo, por alguma eventualidade, não conseguiu apanhar o jama'ah, acabou fazendo sozinho, ou chegou tarde, acabou fazendo em casa. Não faz. Porque assim ele foi ensinado que este takbir só tens que fazer na mesquita, com jama'ah. Não. Podes fazer na mesquita, podes fazer em casa, em qualquer lugar, onde quer que estejas, tens que fazer este takbir. E ao fazer este takbir, por mais que faças salat em jamaat, o sunnah não é fazer o takbir em jamaat com uma única voz do imam e as pessoas atrás também a fazer em coro. Não. Não é essa a conduta do Nabi alaihi salatu wassalam. Então, as pessoas às vezes podem dizer, mas qual é a necessidade de levantar esse tipo de questões? E qual é o mal das pessoas fazerem em jamaat num único coro? E eu vou responder que, olha, o mal disso, estimados irmãos, é por causa de um hadith só. Se não fosse esse hadith, não haveria também problema nenhum. Mas por causa desse hadith, há todo mal. O que é que o Nabi a.s. disse? Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Aquele que fizer algo que não está alinhado com este nosso dini, simplesmente é rejeitado. Por que você vai gastar tempo a fazer uma coisa que é rejeitada? Aí está o mal. E todos os dias nós dizemos, gostamos do Nabi, nós seguimos o sunnat do Nabi. Qual é o sunnat que você está a seguir quando até nestas coisas você consegue contrariar o sunnat do Nabi alaihi salatu wassalam? E é por essa razão, estimados irmãos, que os nutricionistas dizem assim: quando os alimentos que ingerimos são saudáveis, o corpo também fica saudável. Mas quando são alimentos fora do prazo, também criam-nos problemas fora do prazo. Isto é, criam-nos outras consequências, porque os alimentos não são saudáveis. Consumimos algo podre, também vai afetar o organismo. Da mesma maneira, estimados irmãos, quando a nossa crença é saudável, vai produzir também comportamentos saudáveis. Mas quando esta crença está fora do prazo, já expirou o prazo, o que é que vai produzir? Comportamentos que combinam com exatamente o estado dessa crença. Então nós não podemos habituar coisas negativas. Se nós amamos o Nabi alaihi salatu wassalam, temos que seguir o seu sunnat. Temos que seguir o seu sunnat. Você, para ser alguém que segue o sunnat do Nabi, não precisa escrever que eu sou da seita sunni. Não. É preciso seguir. É por essa razão que nós trazemos estes aspectos, porque este dini todos nós estamos no mesmo barco. Álimos e não álimos. A cada dia nós temos que aperfeiçoar. A cada dia temos que aprender. E o muçulmano, quando descobre que, afinal de contas, esta prática que eu estava a fazer é uma prática errada, o sunnah diz o contrário, não pode ensaiar. É só mudar logo. Porque você não sabe quando é que vai morrer. Portanto, nós queríamos trazer aqui estes aspectos relacionados com a questão do Eid. E para também dizer aos irmãos que, olha, não esperem até chegar o Eid. Comecem desde já a fazer o vosso takbir. Não sejam como aquelas pessoas que dizem que, bom, já ouvimos, mas como estamos a falar agora, inshallah, no próximo ano nós vamos implementar isso. Você não sabe se vai chegar até lá, mas pelo menos a mensagem já chegou. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.